Boa noite, boa noite, boa noite. Esperando aí a galera chegar. Teve um pequeno atraso por questões técnicas, mas estamos aí. Boa noite para todo mundo. Vão chegando por aí. Eu tenho algumas orientações para o nosso sobre o nosso papo de hoje. Muito boa noite aí para vocês. Estou vendo aqui que está o Pedro, o Fagner, o Cícero. Estão por aqui. Está chegando mais uma galera. Estava organizando aqui algumas coisas, entre elas o roteiro do nosso papo. Por sinal, tem um link aí no, na descrição do vídeo com o um arquivo em PDF, que é justamente o norte para essa nossa conversa. Então, me confirme aí, vocês estão ouvindo bem? A conexão está legal? Ou está tendo algum problema aí com a conexão, com o áudio? Se tiver tudo ok, a gente já começa aqui o papo da gente, na boa. Bem, segundo o Pedro, está tudo ok com conexão, áudio, imagem. Então vamos nessa. Vamos começar. Olha, como eu falei, confirme para mim também se o link está funcionando lá na descrição, o link com o material. Vê se você consegue localizar o material e se você consegue abrir o arquivo. Estou vendo aí que o Ricardo também está na área. Chegou também o Vitor. Ricardo dá um alô para Mangabeira. Então, a única coisa que eu preciso para a gente começar é saber se o link do material está funcionando, que está na descrição do vídeo. Vou até ver se eu. Conseguiu abrir, Fagner? Pronto. Boa noite também para o Renato. Se o Fagner conseguiu abrir, então está funcionando. Era a confirmação que eu precisava. Então é o seguinte, pessoal, nós vamos organizar a nossa conversa em momentos. O primeiro momento é a minha exposição aqui sobre a sociedade do cansaço, uma apresentação objetiva sobre a ideia do Byung-Chul Han. Valeu, Jobson, pelo feedback também. A segunda parte, que também consta nesse material em PDF, que é a grande novidade. Né? A grande novidade é a seguinte: o Byung-Chul Han, ele deu uma entrevista recentemente para El País e ele falou sobre a relação entre a sociedade do cansaço e a pandemia. Então essa é a parte, digamos, inédita dessa nossa conversa aqui. Provavelmente você já deve ter ouvido falar do Byung-Chul Han. Não conseguiu entender? É o seguinte: tem um link no. Eu acho que se você não entendeu, talvez seja isso. Tem um link na descrição com material em PDF. Ou se você não entendeu a obra, eu vou ajudar aqui. Então, vê só. O Byung-Chul Han, ele deu entrevista recentemente e ele falou sobre o assunto. E é possível que você já tenha lido o livro, é possível que você já tenha visto alguém falando sobre a sociedade do cansaço, mas provavelmente você não ouviu alguém falando sobre essa entrevista recente, onde ele faz o link entre essas duas coisas. Entre a sociedade do cansaço e a pandemia, tá? Então a gente vai ter uma exposição, né, geral do que seria a sociedade do cansaço. Vamos bater um papo sobre essa entrevista. Olha aí, o Renato leu o livro hoje, então tá aí a ideia bem viva ainda na mente, né, Renato? Você vai poder aí ter um outro direcionamento, uma outra interpretação. Além disso, Renato, como eu acabei de dizer, a gente vai ter aí uma fala
que foi agora do dia 22, pô. Dia 22 agora, deu entrevista fazendo esse link aí. E vai ter um terceiro momento onde eu vou dar alguns minutos para que vocês possam fazer perguntas. Mas, assim, a todo momento vocês podem interagir. A gente vai ter um momento só para interação. E aí, no final, vai ter, tipo, um sorteio, né? Eu vou fazer uma dinâmica diferente. Mas aí, no final da live, vão ter 3 livros A Sociedade do Cansaço. 3 livros. E, evidentemente, você vai receber os 3. Então, vão ser 3 ganhadores dos livros, né? São 3 exemplares. E aí, a gente vai ter 3 ganhadores. Então, até o final da live vai rolar essa premiação. Então, vamos começar? O primeiro ponto é o ponto intitulado Violência Neuronal. A violência neuronal. E aí eu organizei alguns tópicos e também separei alguns trechos, né, do próprio livro para a gente comentar aqui. Então, o primeiro tópico é o excesso de positividade e doenças neuronais. Tem uma expressão aí que o Byung-Chul Han usa na obra, que é infarto psíquico. O que seria esse excesso de positividade, né? A obra começa, basicamente, com o Byung-Chul Han falando sobre os problemas de saúde que a gente teve, basicamente, até o final do século passado. E aí ele traz uma reflexão sobre quais são os nossos problemas principais de saúde no século XXI. E ele vai dizer que os nossos problemas de saúde, né, os principais do século XXI, são problemas de ordem psicológica, né? E aí ele vai falar sobre a questão de transtornos, e vai falar sobre a depressão e também sobre a síndrome de burnout, né? Que é uma atenção especial que ele dá para esse problema. E ele vai falar o seguinte, que no passado a gente teve uma sociedade muito descrita e estudada e analisada por Michel Foucault, que foi uma sociedade disciplinar, uma sociedade que estava amparada na ideia de negatividade. Então era uma sociedade que reprimia, uma sociedade que procurava controlar as pessoas, que procurava dizer não. Então, essa negatividade, ela tem muito a ver com essa mentalidade do não pode fazer isso, não pode fazer aquilo, você tem que reprimir os seus instintos, você não pode necessariamente usufruir da sua liberdade. Essa é uma sacada que ele tem, né, da interpretação da obra de Foucault. Só que a sociedade que a gente está vivendo não é uma sociedade que está sob o imperativo da negatividade. Nós estamos numa sociedade da positividade. Então, perceba que o nosso imperativo é imperativo do sim. Do sim, você pode, saca? Tipo, você precisa ser produtivo, você precisa exercer sua liberdade, muito no sentido de sempre estar construindo, de sempre estar produzindo alguma coisa. E aí ele vai dizer que nós estamos vivendo, né, essa fase onde se popularizou demais essa ideia de que você tem que trabalhar enquanto as pessoas dormem, você tem que estudar enquanto as pessoas se divertem. Essa coisa da autoajuda, de você sempre se mostrar uma pessoa ativa, sempre, sempre, a todo momento, né? O descanso, ele o próprio ócio também, tanto o descanso quanto o ócio, que se misturam, de certa forma, eles acabam sendo repudiados por essa sociedade do excesso de positividade. E aí, no segundo tópico, eu destaco a questão do desaparecimento da alteridade. O Vitor diz que tem autismo, é pessimista intrínseco, fundamentado em Schopenhauer e Nietzsche. Caramba, Vitor, você tem aí umas referências bem, bem interessantes. Se bem, Vitor, e a gente pode ter essa conversa numa outra ocasião, que esse pessimismo de Schopenhauer e até mesmo a ideia, digamos, pessimista de Nietzsche, não vão necessariamente fazer com que a gente não aproveite a vida. Na verdade, a gente percebe que Schopenhauer e Nietzsche, eles falam da vida com uma certa propriedade. Eles não encaram, por exemplo, o sofrimento como algo necessariamente ruim dentro da visão senso comum. Mas obrigado pela sua colocação, Vitor. Seja bem-vindo à nossa live. A palavra performance, né? Nós estamos numa sociedade que prioriza muito essa questão da performance, bem observado. E aí a gente tem esse tópico do desaparecimento da alteridade. Então, o que é que significa? A alteridade, ela vai muito nessa linha de você entender que existem outras pessoas no mundo, que existem pessoas que têm
necessidades diferentes, que têm perfis diferentes, mas a gente percebe que da modernidade para cá houve uma acentuação dessa coisa do fenômeno do individualismo, né? Da egolatria, do narcisismo. Então a gente vai pouco a pouco minando essa alteridade, né? Que afeta diretamente essa nossa possibilidade de se conectar ao outro, para que a gente possa ter uma vida, de fato, muito quase que exclusivamente voltada para a competitividade e para o próprio individualismo. E aí tem o terceiro tópico, que é o imperativo do igual, né? A gente está no ponto 1, no tópico 3, o imperativo do igual. Perceba que na medida em que nós estamos sofrendo com esse mal, que Byung-Chul Han considera um mal, que é do excesso de positividade, as pessoas acabam se comportando de forma igual. Existe um certo padrão. Existe um certo padrão no que diz respeito ao comportamento dos estudantes, existe um certo padrão no que diz respeito ao comportamento dos trabalhadores, dos investidores, né? dos frequentadores de academias. Perceba que as pessoas, elas estão, por mais que elas estejam cada vez mais individualizadas, elas estão cada vez mais iguais. Então, você precisa fazer parte dessa falange aí, né, padronizada, para que você se sinta bem-sucedido, para que você se sinta alguém, né? Com esse resultado aí do Exame Nacional do Ensino Médio, né, eu acompanho muito os dramas dos estudantes e uma das coisas que me incomoda muito é essa ideia, né, que colocam na cabeça da gente que a gente precisa estudar para ser alguém. É como se a gente não fosse alguém antes, tá ligado? Tipo, evidentemente, estudar abre uma série de possibilidades, amplia uma série de horizontes de atuação social. Mas daí você dizer que uma pessoa só será alguém a partir disso e cobrar isso dela, da forma com que se cobra, faz parte um pouco dessa realidade. E aí eu separei uma citação que está aí também no arquivo, que diz assim: a violência neuronal não parte mais de uma negatividade estranha ao sistema. É antes uma violência sistêmica, isto é, uma violência imanente ao sistema. Tanto a depressão quanto o TDAH, ou a síndrome de burnout, apontam para um excesso de positividade. A ASB é uma doença do eu, por superaquecimento, devido a um excesso de igual. O hiper da hiperatividade não é uma categoria imunológica, representa apenas uma massificação do positivo. Então, o que a gente percebe é que essa massificação do positivo, do sim, do fazer, do ser produtivo, ela, de fato, ela vem afetando todas as pessoas. O Vitor diz que todos seguem padrões, até mesmo os que se consideram fora do padrão, pelo fato da sua própria existência ser um padrão. Vitor, existem várias interpretações a respeito disso, né? Existem várias interpretações. De fato, nós estamos cercados por vários padrões. E muitas vezes a gente vê alguém tentando quebrar um pouco essa prisão da homogeneidade e a gente vê o surgimento de novos padrões a partir disso. Mas nessa discussão, em especial, o que incomoda o autor é essa padronização que está sendo imposta às pessoas, dessa questão de que, mesmo você, como estudante, tendo saído da escola, saído da universidade, da faculdade, está indo para casa para, enfim, ter a sua vida social, você é meio que impedido por essa mentalidade porque você sente a obrigação de continuar sendo produtivo. O que incomoda no autor em questão é que esse padrão faz com que o trabalhador, por exemplo, ele não largue o trabalho mesmo tendo encerrado o expediente. Então, isso é muito complicado, né? E essa é a realidade que nós estamos vivendo. No tópico 2, né, que está intitulado Além da Sociedade Disciplinar, eu também separei duas citações. Eu vou começar aqui pela primeira, que diz o seguinte: a sociedade disciplinar de Foucault, feita de hospitais, asilos, presídios, quartéis e fábricas, não é mais a sociedade de hoje. Em seu lugar, há muito tempo, entrou uma outra sociedade, a saber, uma sociedade de academias, de fitness, prédios de escritórios, bancos, aeroportos, shopping centers e laboratórios de genética. A sociedade do século XXI não é mais a sociedade disciplinar, mas uma sociedade de desempenho. Então, note que
boa parte das construções que nós tínhamos na sociedade disciplinada, escrita por Foucault, eram construções que, de fato, estavam ali levantadas para coordenar, para controlar a nossa movimentação, para indicar o que nós poderíamos ou não fazer. Mas hoje, as principais construções, elas não são essas. O Renato disse, quando observo os outros, descubro mais sobre mim mesmo. Pois é, Renato, e a gente está perdendo isso. A gente está perdendo isso porque nós estamos cada vez mais narcisistas, né? E preocupados justamente com a nossa própria produtividade, como diz o autor. E aí o Byung-Chul Han ele vai dizer que as nossas principais edificações são edificações que reúnem pessoas justamente para que elas sejam produtivas. O que é que se faz, né, nos escritórios? Meu grande amigo Rômulo Lourenço chegou, um cara que eu indiquei a leitura da Sociedade do Cansaço, do Byung-Chul Han, que eu acredito que essa turma do campeonato já leu o livro, mas se propôs a reler o livro para poder absorver mais. É uma satisfação tê-lo aqui, viu, meu amigo? Eu estou aqui nesse momento falando que as construções que nós temos hoje, as mais importantes ou aquelas que são mais corriqueiras, elas são diferentes das construções que nós tínhamos na época do Foucault, daquela sociedade disciplinar. Hoje nós temos os escritórios e as pessoas elas não estão necessariamente sendo monitoradas nos escritórios, porque elas sabem que precisam ser produtivas. Você tem as academias e as pessoas não estão necessariamente sendo monitoradas nas academias, porque elas sabem muito bem, elas carregam dentro de si o que elas têm que fazer. Elas têm que produzir, né? Então, nós estamos imersos numa sociedade do desempenho, onde a competitividade e a produtividade são palavras de ordem. A segunda citação que eu separei está aqui, né, nesse tópico 2, além da sociedade disciplinar, diz o seguinte: a sociedade disciplinar ainda está dominada pelo não. Sua negatividade gera loucos e delinquentes. A sociedade do desempenho, ao contrário, produz depressivos e fracassados. Então, note que aquele paradigma da sociedade disciplinar do Foucault, de fato, trazia para a gente, pelo fato de tantas interdições, não pode isso, não pode aquilo, tanta disciplina, que nós tínhamos, de fato, essas pessoas que eram delinquentes e que eram loucas. Loucas porque não seguiam o padrão ou delinquentes porque transgrediam as regras sociais. Agora não. Agora nós temos uma sociedade onde as pessoas que não conseguem acompanhar esse excesso de positividade, elas são tratadas ou elas são tidas como depressivas e fracassadas. Então, se você não adere a esse padrão de hiperatividade e de produtividade ininterrupta, você pode entrar num quadro depressivo ou você vai ser rotulado pelos outros como um fracassado. Já parou para analisar que quando as pessoas se reúnem muitas vezes, e hoje a gente não está podendo se reunir presencialmente, mas as reuniões continuam nas redes sociais, né, através dos aparatos tecnológicos, quando as pessoas se reúnem, muitas vezes elas se pegam conversando sobre o quê? Sobre o que compraram, sobre o que estão ganhando, sobre investimentos, né? Então é meio que uma competição. Olha, eu acabei de fazer esse curso, já vou começar aquele, eu acabei de comprar um terreno, eu investi em tal segmento aqui do mercado financeiro. Então, as pessoas estão se estudando, se analisando nessa corrida dessa competitividade que parece ter criado raízes muito profundas nas nossas relações. Vitor disse que não é louco bastante para ser normal. Principalmente nesse cenário onde ser normal, né, Vitor, é ser obcecado por produtividade. Mas isso tem um preço, né, como o autor está dizendo. E aí eu trago aqui, né, nesse ponto número 2, né, além da sociedade disciplinar, a última referência é liberdade, desempenho e autoexploração. O que o Byung-Chul Han fala na obra, no capítulo 2, principalmente, é que as pessoas associam liberdade a esse desempenho que tem que ser cada vez melhor e a autoexploração. Então, as pessoas entendem que ser livre é criar cada vez mais novas formas de se explorar. Yasmin Viana está dizendo que é aluna do Evolução, escola aqui de João Pessoa. Eu tenho a alegria de trabalhar. Boa noite, Yasmin. Seja bem-vinda.
Que bom que você está por aqui. Então, vê só. O Byung-Chul Han está dizendo que hoje, mais do que nunca, as pessoas entendem que ser livre é você trabalhar de madrugada, sabe? Estudar de madrugada. É você ter a possibilidade de sacrificar momentos em família, ou momentos de lazer, ou momentos de ócio, né? Por causa dessa produtividade. Cara, eu tô muito feliz aqui, estou recebendo grandes amigos. Chegou agora o meu amigo João Paraíso. Boa noite, meu irmão, seja bem-vindo. Que bom que chegou essa galera, velho. Tô muito feliz que vocês estão aqui. O Fagner diz, acho que tem até um pouco de Kierkegaard naquela frase, a raiz da infelicidade humana está na comparação. Total, total, tem um pouco disso, Fagner, com certeza. A gente acabou internalizando essa ideia da produtividade, né, Fagner? E faz com que o nosso cansaço por si só não seja suficiente, né? A gente quer comparar com o cansaço dos outros também. Fábio Alexandrino disse que quando eu for grande, quero ser assim igual o professor K. Para com isso, Fábio. Grande abraço para você, meu irmão. E aí, galera, ó, quem está chegando agora, na descrição tem um link de um arquivo em PDF, que é o roteiro desse nosso papo, certo? Então dá uma olhada aí. A gente está indo para o tédio profundo, ponto 3, que diz assim, eu separei uma citação. Por falta de repouso, nossa civilização caminha para uma nova barbárie. Em nenhuma outra época, os ativos, isto é, os inquietos, valeram tanto. Assim pertencem as correções necessárias a serem tomadas quanto ao caráter da humanidade fortalecer em grande medida o elemento contemplativo. Essa parte do livro, que está lá no capítulo 3, é o Byung-Chul Han citando Nietzsche. E aí o Nietzsche, ele é colocado pelo Byung-Chul Han nesse momento do livro para falar sobre a importância dessa vida contemplativa. O que o Byung-Chul Han está tentando dizer para a gente é o seguinte, que na medida em que nós estamos cada vez mais produtivos e que nós estamos, né, nessa corrida de cada vez mais entregar resultados e desempenho, nós estamos sacrificando o ócio e a contemplação. O que seriam o ócio e a contemplação? A possibilidade de você parar, de você respirar, de você sonhar, de você poder ter um tempo de qualidade consigo mesmo, né? De você poder refletir. Nietzsche sempre dando a sua contribuição, né? Quando mencionado principalmente por pensadores da magnitude desse camarada. Rômulo diz, exatamente, a ideia de desempenho não faz sentido sem a ideia de comparação, a comparação legitima o desempenho. Pois é, e o que eu percebo, Rômulo, é que essa comparação, como você bem coloca no seu comentário, ela acaba sendo um combustível a mais para a sociedade do cansaço. Porque na medida, né, como eu mencionei, na medida em que eu percebo que o outro ele está correndo mais do que eu, ele está mais produtivo do que eu acabo me frustrando e aí eu vou tentar ser tão produtivo quanto ele. Aproveitando a sua fala, Romulo, eu quero acrescentar que a minha experiência como professor mostra que os estudantes, por exemplo, quando saem os resultados de provas e simulados, com aqueles ranqueamentos, o ranking ele já chega como uma provocação a essa comparação. E aí o estudante que muitas vezes está estudando, Romulo, 3-4 horas por dia, 6 horas por dia, ele acaba acreditando que o que ele está fazendo é pouco por causa do desempenho dele em comparação com o desempenho dos colegas. A Eliana Moreira diz que meu próximo é meu inferno quando me comparo a ele. Pois é, Eliana. Pois é. Tanto essa vibe existencialista trazida por Kierkegaard e o próprio Sartre, quando diz que o inferno é o outro, né? A gente percebe que, de fato, se a gente tivesse mais lucidez, né, e autoconhecimento, a gente poderia se resguardar mais. O João Pedro Cardoso diz, professor, adoro seu trabalho e sempre uso os vídeos como referência para base de estudo de alguns assuntos. João Pedro, eu fico muito feliz. Eu encaro isso aqui como uma missão, cara. E eu realmente é muito gratificante saber que estudantes como você, pessoas como você estão sendo ajudadas de alguma forma pelo trabalho, né? Que a gente tem aqui no YouTube, no próprio Instagram também. Tem também o podcast, né? Vocês devem ter visto que no nosso catálogo eu trouxe os episódios para cá, mas também tem nas plataformas de,
de áudio. O João Pedro diz, aproveitando a deixa, algo que cabe ao que está sendo dito é a frase popular, o homem não quer ser bom, mas quer ser melhor que o próximo. Pois é, João Pedro. É muito nessa linha. E aí, em cima disso, dessa nossa prisão da produtividade, do excesso de positividade e da comparação, o Byung-Chul Han, ele traz o Nietzsche para a conversa para dizer para todos nós que é importante a gente parar, que é importante a gente contemplar, né, a importância da vida contemplativa, é a importância da pausa. Nós precisamos pausar para poder pensar, para poder descansar, para poder sonhar, para poder planejar, enfim. Já pararam para analisar que nessa mentalidade da produtividade, da sociedade do desempenho, o tempo que nós estamos parados é considerado um tempo desperdiçado? A gente foi ensinado, e nós estamos sendo ensinados a todo momento, que o tempo que não estamos sendo produtivos é um tempo perdido. Só que o que o Byung-Chul Han está tentando dizer é que não, essa afirmação não só está equivocada, como ela acaba comprometendo a nossa sanidade. Nós precisamos da contemplação, nós precisamos da pausa. A Valdete Rodrigues diz, boa noite a todos. Professor, estou tentando sair dessa loucura e procurando me voltar à contemplação. Viver com mais simplicidade. Estou adotando algumas práticas minimalistas também. Você é ótimo. Muito obrigado, Valdete. E eu fico muito feliz que você esteja procurando isso. Valdete, o próprio Byung-Chul Han, ele está lançando, acho que ele está lançando agora em espanhol, uma obra onde ele fala sobre essa vida mais simples. Ele até compartilha um pouco da experiência dele, né, na Alemanha, porque ele é um professor na Universidade de Berlim, sul-coreano, professor na Universidade de Berlim, e ele fala o quanto tem sido bom para ele, por exemplo, ter contato com a natureza e cuidar das plantas. Olha que coisa simples, né, Valdete? O João Pedro diz que verdade mais isso, já internalizou muito, vive isso inconscientemente, afeta o nosso inconsciente, né, João? A gente muitas vezes se cobra demais, se cobra demais. E eu noto muito isso, mais uma vez, João, falando da minha experiência, o quanto os meus alunos, eles se autopunem por terem, por exemplo, aproveitado um domingo em família. Olha o nível que a gente está chegando. Devemos nos comparar nós mesmos, focar em nossos projetos e investir em nossa vontade de potência. Total. Vitor está dizendo que a maior escola doutrinadora é a família. Não deixa de ser, não deixa de ser, Vitor. A família, ela cobra muito. Mas, assim, nessa descrição, nessa análise que o Byung-Chul Han está colocando, a família, ela acaba sendo vítima também desse processo. Quando os pais cobram dos filhos que eles sejam produtivos, eles também são cobrados para serem cobradores. E eles também são cobrados nos trabalhos deles, sabe? Minimalismo e ação reflexiva, pura meditação. Total. E aí tem um quarto ponto aqui, se de repente você está chegando agora, sem querer ser repetitivo, mas sendo se alguém está chegando agora, tem um link na descrição com um arquivo em PDF que está norteando essa nossa pauta, essa nossa conversa. É o quarto capítulo da Sociedade do Cansaço, intitulado Vita Activa. E aí eu separo uma citação. A dialética de senhor escravo está, não em última instância, para aquela sociedade na qual cada um é livre e que seria capaz também de ter tempo livre para o lazer. Leva, ao contrário, a uma sociedade do trabalho, na qual o próprio senhor se transformou num escravo do trabalho. Nessa sociedade, cada um carrega consigo o seu campo de trabalho. A especificidade desse campo de trabalho é que somos, ao mesmo tempo, prisioneiros e vigia, vítima e agressor. Assim, acabamos explorando a nós mesmos. Tá? Então, eu acho muito interessante essa colocação que o Byung-Chul Han faz, porque ele está dizendo basicamente o seguinte, deixa eu ver aqui o que o Renato falou. Ah, o Renato está respondendo o Vitor, né? Não acho isso, creio que a escola seja muito mais doutrinatória, ela reproduz o modelo da produtividade para os alunos e estimula a sua competição. Renato, essa discussão dá muito pano para a manga, né? Sobre a formação dos indivíduos nessa nossa sociedade. Mas o que eu posso dizer, tanto para você quanto para o Vitor,
é que as estruturas sociais, as instituições, elas acabam, de fato, assumindo compromisso com essa lógica de mercado, com essa lógica capitalista. Então, assim, a gente tem, nessa queda de braço, vocês aí ficam com suas preferências, mas o fato é que a escola reproduz esse discurso porque ela não está necessariamente, prioritariamente, focada em formar pessoas, cidadãos ou cidadãs. A escola, ela pauta a sua lógica por resultado. A família espera resultado. O mercado de trabalho precisa desse resultado para poder transformar esses estudantes em mão de obra, né? E, assim, a gente tem uma série de engrenagens que estão reproduzindo o mesmo discurso. Seja produtivo. Então, percebam, principalmente Vitor e Renato, que desencadearam essa discussão, que a mídia reproduz esse discurso, a família, a escola, os nossos amigos, o senso comum. Então, nós estamos, na verdade, cercados por alto-falantes, né, que acabam reproduzindo esse discurso. Talvez a gente sinta mais a família, porque, afinal de contas, em tese, passamos mais tempo com eles, né? Então, nessa parte, o que eu acho muito legal que o Byung-Chul Han fala é o seguinte: ele está dizendo para a gente que, diferentemente de outras épocas, a gente não está precisando mais de uma pessoa que fique ali, sabe, cobrando da gente. Olha só o que o Byung-Chul Han está dizendo. Nós estamos no momento onde a positividade e o desempenho assumiram um nível tão elevado que nós somos os senhores e os escravos ao mesmo tempo. Onde nós estamos, e essas pessoas, elas acabam se auto-explorando. Deu uma travada aí? Deixa eu ver como é que está a conexão aqui. Deixa eu dar uma olhada para resolver o problema. Bem, a minha conexão está legal. Travou num nível assim, parou geral. É isso? Parou geral para vocês? Voltou? Acontece. Quando vocês falaram que travou, eu também parei aqui, sabe? Eu parei. Pronto, show. Vão me dando esses feedbacks. Pronto, massa. O que eu tinha dito, João, quando vocês me falaram sobre... Obrigado pelos feedbacks, de verdade. E se acontecer alguma coisa do tipo, me mantenham informado, porque eu tenho como mexer aqui e ajustar. Renato está dizendo que a família estimula tanto como a escola, porém a escola consegue bloquear comentários negativos devido à pressão de grupo e das advertências. O Júnior Vieira está dizendo: professor, vivemos em tempo onde somos cobrados o tempo todo, que acordar às 4 da manhã nos tornará pessoas de sucesso, porém não é mostrado o resultado que isso nos traz, angústia, depressão. Pois é, Júnior. De fato, estudantes de alto rendimento, e não só estudantes de alto rendimento, Júnior, olha ao seu redor, né? A quantidade de pessoas que estão com depressão, a quantidade de pessoas que estão beirando uma estafa ou a própria síndrome de burnout, ou que tem algum transtorno, ou que tem insônia, né, Júnior? Então, isso realmente tá rolando. Mas, aproveitando o gancho que o João trouxe, as pessoas, nesse ponto específico que a gente acabou de trabalhar, as pessoas, elas acabam sendo os próprios exploradores de si mesmos, né? Tanto que o Byung-Chul Han, ele fala, né, as pessoas hoje se auto-exploram e chamam isso de sucesso. Então, o que, é que seria essa auto-exploração? Ninguém está cobrando de mim diretamente, mas eu estou me cobrando para continuar sendo produtivo, né? Então, o Byung-Chul Han, ele fala isso. Você está no aeroporto, você está no metrô, você está dentro de casa, você está na praça da alimentação de um shopping, você está no restaurante, mas está aqui dentro de você um senhor dizendo para você que você precisa engolir essa comida numa praça de alimentação para que você seja produtivo. Ou você está lá fazendo a sua refeição e está resolvendo algum corre ali no seu notebook ou no seu celular. Certo? É como o Vitor está falando, somos escravos de nós mesmos. Aí, eu peguei trechos dessa entrevista do dia 22 que o Byung-Chul Han deu para a revista É o País. Quer dizer, para o site. Olha só o que ele fala. Prestem muita atenção.
Está aí no material, cujo link está na descrição. O que caracteriza o sujeito dessa sociedade, que quando forçado a render, explora a si mesmo, é o sentimento de liberdade. Explorar a si mesmo é mais eficaz do que ser explorado por outros, porque envolve a sensação de liberdade. Kafka já expressara com muita exatidão essa liberdade paradoxal do servo que acredita, que se acredita amo. Um de seus aforismos diz: o animal arranca o chicote do dono e chicoteia a si mesmo para ser amo, sem saber que isso nada mais é do que uma fantasia gerada quando na correria do chicote do amo se formou um novo nó. Esse animal que açoita a si mesmo encarna o sujeito forçado a render e que, explorando a si mesmo, se imagina livre. Olha o que o Byung-Chul Han está trazendo. Ele está trazendo o Kafka e uma ideia de que o animal que arranca o chicote da mão do senhor e se chicoteia, ele acredita que agora é amo. Ele acredita que agora é senhor, sem perceber que ele criou um novo nó ali e que faz com que ele sofra mais, né? E ele acha que o fato de estar se torturando, se chicoteando, né, isso é ser livre. A Valdete diz que minha opinião é que as redes sociais traz que o indivíduo tem que ter ou não ser. Ter e não ser. Isso gera toda essa cobrança, porque as pessoas estão sempre se comparando com os outros. E a Joana agradece pelas reflexões. Eu que agradeço, Joana, pela sua presença aqui, né, por estar acompanhando a nossa live. Obrigado, Valdete, Vitor, Renato, Júnior. Obrigado, João, pelas participações que vocês estão tendo, né? Elas só enriquecem as nossas reflexões. Mas eu quero que vocês captem essa fala que o Byung-Chul Han ela traz para o El País nessa entrevista do dia 22 e que eu considero extremamente emblemática para o momento que a gente está passando. O quanto as pessoas se torturam, o quanto as pessoas se chicoteiam e elas acreditam que esse exercício de autotortura é liberdade. Aí alguém pode olhar para o Byung-Chul Han e dizer o seguinte: mas, meu amigo, eu tenho que pagar boleto, eu tenho que pagar a fatura do cartão, eu preciso trabalhar. Só que o Byung-Chul Han está dizendo não é que as pessoas não têm que trabalhar. O que ele está falando é que, eu até postei isso no Instagram recentemente, será que vale a pena perder a vida apenas tentando ganhá-la? Será que vale a pena sacrificar a sanidade em nome desses ganhos e dessa produtividade? Porque note que as pessoas que estão ao nosso redor, elas estão procurando esse alto rendimento constantemente, e na medida em que elas buscam esse alto rendimento, elas estão sofrendo com a perda da sua sanidade, e boa parte desses ganhos financeiros têm sido ganhos financeiros para pagar tratamento, para pagar psiquiatra, para pagar terapia. Fora o tempo que a pessoa precisa demandar para esse tratamento. Joana está dizendo que a sociedade do cansaço, com base na teoria de Han, é essencial mesmo pelo momento que estamos passando. Total, total. Total. Vê esse segundo parágrafo, velho, que eu separei da entrevista. O sinistro sobre a Covid-19 é que os contagiados padecem de extremo esgotamento e abatimento. Além disso, cada vez mais se ouvem casos de pacientes que, mesmo depois de curados, continuam sofrendo graves sequelas. Uma delas é a síndrome da fadiga, que pode muito bem ser descrita com a frase "quando a bateria não carrega mais". As pessoas afetadas não são mais capazes de render nem de trabalhar. É difícil para elas até mesmo encher um copo de água. Quando caminham, têm que parar constantemente porque se sentem sufocadas. Sentem-se cadáveres vivos. Um paciente explica: é como quando o celular só tem 4% de bateria sobrando e esses 4% você tem que aguentar o dia todo sem poder recarregá-lo. O Damião Gomes diz: às vezes vale quando você não tem muito ao que se apegar. Uma pessoa sozinha tem essa visão. Fato. Fato. Diz: autotortura definitivamente não é liberdade. Explorar a si mesmo é a mais cruel sofisticação do capitalismo em sua fase atual, neoliberal e necropolítica. A Joana pegou pesadíssimo aí. E o Byung-Chul Han também.
O Byung-Chul Han, ele traz a questão da Covid-19. E ele está dizendo que essa doença, ela acaba revelando o quanto nós nos tornamos dependentes da produtividade, entre outras coisas. Entre outras coisas. Nós nos tornamos dependentes dessa produtividade e nós acabamos sentindo ainda mais o impacto de uma doença que deixa sequelas, como na, não só no olfato, não só no paladar, mas na disposição no dia a dia para executar as tarefas mais simples. Eu ouvi de pessoas também, assim como Byung-Chul Han, pessoas que estão com dificuldade de respirar, com dificuldade de andar, que perderam peso, que tiveram a Covid, mas que agora estão aí há um mês, dois meses, seis meses, não recuperaram peso, a respiração vive ofegante, e essas pessoas não estão sentindo apenas o peso dessas sequelas, mas estão também sentindo o peso de não terem condições de acompanhar o ritmo de alto rendimento que elas tinham antes. A Juliana Malheiros diz: uberização do trabalho é baseado nessa lógica de servo-escravo? Incentiva a pessoa a ter a falsa sensação de dono da própria produção? Eu diria que tem uma relação muito forte, Juliana. Tem uma relação muito forte porque foi colocado na cabeça dos trabalhadores que estão nessa lógica da precarização do trabalho que o fato de terem autonomia para criarem, por exemplo, seus horários de trabalho, porque eles criam as suas próprias metas, eles criam a sua própria rotina de trabalho, foi dito para esses trabalhadores que isso é liberdade. Foi dito para esses trabalhadores que eles são gerentes de si mesmos, que eles são chefes de si mesmos. E boa parte deles, por ingenuidade ou não, eles acabaram comprando esse discurso, que pode também não ser apenas ingenuidade, pode ser também a questão da necessidade de sobrevivência. Mas comprar essa visão de que eu não tenho um vínculo coberto pela legislação trabalhista, né, com uma determinada empresa de entregas, isso me faz livre? Isso te faz uma pessoa que está se auto-explorando, e não só está se auto-explorando, como está fazendo isso sem necessariamente contar com algumas leis que poderiam te amparar em situações específicas. Cara, sequência aqui. Os homens se isolam e se tornam narcisistas. Como todos os demais assimilam o mantra neoliberal, quem fracassa o faz por sua culpa. Acusam a si mesmos e não a sociedade. Em maior ou menor grau, as redes sociais fazem de cada um de nós um produtor, um empresário de si mesmo. Globalizam o estilo de vida neoliberal. O Kleber, ele tá meio que... Eu não sei se eu captei, Kleber. Mas o que eu interpretei foi você assim, tipo, batendo na mesa dizendo: gente, como é que a gente muda isso? Não sei se eu interpretei bem, Kleber, a sua pergunta. Mas vê só, essa parte que a gente acabou de ler é muito interessante, né? Essa coisa do mérito. Colocaram na cabeça da gente, ou tentam colocar na cabeça da maioria das pessoas, que tudo que acontece com você é culpa sua ou mérito seu. Se o trabalhador aumentou sua carga de trabalho e ainda assim não conseguiu mais ganhos, não conseguiu se tornar um grande investidor, não ficou rico. Se o trabalhador, embora trabalhe mais, embora trabalhando mais, ele não conseguiu ficar rico, o que dizem dentro dessa lógica da sociedade do desempenho é que a culpa é dele. A sociedade, o sistema, as injustiças sociais, as desigualdades sociais, elas praticamente são ignoradas. E o sucesso e o fracasso são ditos para as pessoas que é tudo colocado na conta delas individualmente. Individualmente. Como se as condições sociais elas não tivessem nenhum tipo de influência sobre nada na vida da pessoa.
A Andrea Mendes diz: vivemos achando que quanto mais produzimos, mais somos importantes e valorizados. Mas é o contrário, mais produção, menos avaliação sobre o que se vive. Renato diz: não existe solução que mude a estrutura do trabalho. O mais importante é aproveitar os momentos de pausa para contemplar os processos do mundo e manter a mente sã ao evitar o desgaste da competição. Renato, em cima do que você está falando, tem muito. Eu já vi matérias falando sobre altos executivos de multinacionais que abriram mão de um terço, assim, estão ganhando um terço do que ganhavam para viver numa cidade do interior, por exemplo, dos Estados Unidos, ou no interior da Inglaterra, ganhando um terço do que ganhavam para poder ter um pouco mais de qualidade de vida. Kleber Figueiredo diz: bem, eu não sei de nada, sou apenas uma pessoa confusa, e eu tenho uma dúvida. Será que a quantidade de impostos que pagamos para o Estado nos impede de sermos uma pessoa próspera e sem tempo? Kleber, é o seguinte, depende muito da realidade, né? Quando a gente olha para o Brasil, de fato, nós pagamos muitos impostos. E eu acredito, até olhando para outros países que têm uma carga tributária tão elevada quanto a nossa, que tudo vai da forma com que esses tributos são administrados. Então, é possível que um país que tenha uma carga tributária alta, ele tenha condições de dar à população uma melhor qualidade de vida. É possível também que um país que não tenha uma carga tributária tão alta, faça o mesmo. Mas tudo vai da gestão, sabe, Kleber? Não só da gestão, mas também da cultura. Então, nós temos... A gente poderia fazer uma... Vamos ver se vai rolar. Estou esperando. Quando voltar, vocês me avisam. Estou aqui em stand-by. Eu parei tudo, assim. Quando a primeira pessoa disse que travou, aí eu já parei aqui. Como da outra vez. Pronto. E ainda tem coisa para falar. A gente tem paciência. A gente vai com o jogo de cintura aqui, galera. A gente vai com o jogo de cintura tentando se ajustar. Deixa eu ler outra parte aqui para vocês. Olha só isso aqui que ele fala. Deixa eu aproveitar que voltou. Todos os países que o Kleber citou têm certa aproximação com o marxismo, não? Rômulo diz: estamos fazendo isso sorrindo e contando vantagem. Pior que é, velho. Juliano diz: essa noção capitalista neoliberal de que o indivíduo é responsável pelo fracasso, sucesso, alimenta o estigma relacionado às pessoas em situação de rua. Totalmente, Juliana. Tanto que essas pessoas são totalmente invisibilizadas, né? Elas são muito invisibilizadas. Olha só o que ele fala aqui, galera. Ó, pessoas que trabalham à distância parecem arranjar ainda mais tempo para explorar a si mesmas. Assim, em tempos de pandemia, o campo neoliberal de trabalhos forçados é chamado de teletrabalho. Olha o que ele está dizendo. O Byung-Chul Han está falando para a gente o seguinte. Ele está falando que nós estamos criando novas formas tecnológicas de dar continuidade e de ampliar a exploração. O home office, que já existia antes da pandemia, muita gente achou que o home office veio depois da pandemia. O home office já existia. Essa coisa de trazer trabalho para casa já existia. Mas o que o Byung-Chul Han está dizendo é que nesse momento que a gente está vivendo, o home office ele está sendo utilizado por muitos trabalhadores, consciente ou inconscientemente, como uma forma de ampliar essa autoexploração. É tipo assim, eu sou professor, eu estou em home office, beleza. Eu tenho algumas pautas para cumprir as minhas pautas, certo? O que o Byung-Chul Han está dizendo é o seguinte, na medida em que a gente está em casa e a gente tem o home office, o trabalhador ele fica nessa de tipo pilhado para criar outras atividades, outras rotinas. Eu não sei se vocês estão... Virou extensão, Júnior? E note, Júnior, o que o Byung-Chul Han está dizendo. Ele está dizendo que nós, enquanto trabalhadores, Júnior, que estamos em home office, nós somos um perigo para nós mesmos porque nós criamos outras demandas que não estão presentes necessariamente, Júnior, no nosso trabalho. A gente cria outras demandas.
para a gente se sentir produtivo. É como se isso fosse um vírus, Júnior. Saca? Continuando. O home office também cansa. Ainda mais do que trabalhar no escritório. Cansa tanto, aliás, causa tanto cansaço, principalmente porque carece de rituais e estruturas temporárias fixas. É esgotante trabalhar sozinho. Passar o dia todo sentado, de pijama, na frente da tela do computador. Professor Elton Roney, um abraço, meu amigo. Christian Ducker, da USP, destaca que a chave para esse tempo é não se ver como empresa. Esse é o desafio. Como a filosofia pode nos ajudar com isso, professor? Valeu, mano. Um abraço. Professor, primeiro, muito obrigado pela sua presença aqui, né? Obrigado por estar prestigiando aqui a nossa live. Um grande abraço para você. E eu acredito, professor, que a filosofia pode nos ajudar, primeiro, despertando reflexões sobre o que nós estamos vivendo. Esse é o primeiro ponto. E é por isso que é tão importante a gente ter a filosofia presente em espaços educacionais, né? Não estou aqui advogando em causa própria, mas a filosofia, ela ajuda a gente a questionar a nossa realidade, a nossa própria existência. Então, acho que o primeiro benefício que a filosofia pode trazer para a gente é a gente ter esse exercício, essa motivação de questionar a nossa condição e aquilo que a gente está vivendo. Segundo, a filosofia, ela tem várias referências ao valor que existe nessa coisa do pausar, essa coisa do contemplar. Desde o pensamento pré-socrático, que era uma contemplação da natureza, passando pelo estoicismo, lá no período helenístico, até a gente falar sobre outras tantas figuras na filosofia, a gente percebe que temos vários filósofos dando esse recado. Nós precisamos da arte, nós precisamos da pausa, nós precisamos do descanso, nós precisamos da reflexão. Nós precisamos da contemplação. E eu acredito que a filosofia também traz uma ótima contribuição, professor, na medida em que ela mostra que cada um de nós é capaz de pensar com a própria cabeça. Então, é possível trazer uma noção de autonomia em tempos de sociedade do cansaço. É possível que a filosofia desperte no indivíduo a ideia, sabe, aquele start, aquele estalo que diz assim, peraí, eu vivo cansado, eu tô me cobrando pra caramba, não tô saudável, mas peraí, eu tenho autonomia. Então, eu acredito que a filosofia, ela tem muito a contribuir nesse cenário, principalmente com esses três pontos. Mas tem muito mais coisa por aí, né? Uma das filhas mais novas da filosofia, a psicologia, ela também traz, né, muito do que a filosofia de Sócrates, por exemplo, traz como importante demais para a vida da gente, que é o autoconhecimento, né? Então, muito obrigado pela participação e a pergunta foi sensacional. Olha só, também nos esgotamos com as lives permanentes, que nos transformam em vídeos zumbis. Acima de tudo, elas nos obrigam a nos olharmos o tempo todo no espelho. É cansativo contemplar a própria cara na tela. Estamos o tempo todo diante de nossa própria cara. Não deixa de ser uma ironia que o vírus tenha surgido justamente na época das selfies, que se explicam, sobretudo, por esse narcisismo que se espalha pela nossa sociedade. O vírus potencializa o narcisismo. Durante a pandemia, todo mundo se confronta, sobretudo, com a própria cara. Diante da tela, fazemos uma espécie de selfie permanente. Já dizia Nietzsche, pois quem não tiver dois terços do seu dia para si é um escravo, seja ele quem for. Boa referência, Fagner. E é interessante demais, pessoal, não sei se vocês sabiam disso, mas o Byung-Chul Han traz nessa entrevista a informação, é um dado, que a busca por cirurgias plásticas durante a pandemia aumentou radicalmente. Radicalmente. Seria esse o efeito de uma sociedade narcisista que agora está se vendo obrigada a contemplar a sua própria face nesses espelhos que nós temos,
sejam dos smartphones, ou das webcams, ou dos notebooks, ou desse, de toda essa parafernália tecnológica? Será que esse exercício de contemplar a própria imagem nesses espelhos que nós carregamos para lá e para cá fez com que o nosso ego fosse afetado de tal forma, a nossa vaidade fosse ferida de tal forma que, nesse momento, nós queremos customizar ainda mais as nossas aparências? Né? O Byung-Chul Han ele acaba trazendo essa pergunta. Outra coisa que ele diz: em breve teremos vacinas suficientes contra o vírus, mas não haverá vacinas contra a pandemia global da depressão. É uma questão de tempo. Não sabemos quando, mas é uma questão de tempo termos vacinas suficientes e pessoas vacinadas em todos os quatro cantos da Terra. Isso vai acontecer mais cedo ou mais tarde. Em alguns países o processo está acelerado, em outros países o processo está estagnado, em outros o processo está muito lento, mas o fato é que em algum momento nós teremos a população mundial vacinada contra a Covid e contra a depressão e contra a síndrome de burnout e contra a ansiedade e contra a insônia e contra as estafas. Onde está a vacina? Seremos menos produtivos quando a humanidade superar esse problema da pandemia? Seremos menos produtivos, mais humanos? Passaremos a priorizar mais a nossa sanidade, a nossa qualidade de vida? Me parece, assim como parece para Byung-Chul Han, que a tendência é que quando nós, enquanto espécie, superarmos esse obstáculo que está diante de nós há mais de um ano, que nós teremos um ímpeto ainda maior de produtividade. E a tendência é que nós tenhamos mais pessoas com depressão, mais pessoas com tentativas, né, de atentar contra a própria vida, contra as próprias vidas, né? Então, assim, nós estamos diante de um cenário muito difícil, mas a temporada seguinte, ela não tende a ser fácil. Justamente porque todo esse upgrade tecnológico, vê só, todo esse upgrade tecnológico, porque as empresas que não tinham tecnologia estão com tecnologia. Igrejas também tiveram que dar upgrades tecnológicos. Escolas, lanchonetes, restaurantes, todo mundo deu um boom tecnológico para poder continuar na ativa. Todo esse aparato vai ser... Eu estou lendo aqui, estou acompanhando, só estou esperando o feedback de tipo, voltou, professor. Quando voltar, aí a gente... Aí... Olha, a última citação. O vírus sobrecarrega a nossa sociedade do cansaço, radicalizando suas distorções patológicas. Ele nos mergulha em um esgotamento coletivo e por isso também poderia ser chamado de vírus do cansaço. Mas o vírus é também uma crise no sentido etimológico, de crises, que significa ponto de inflexão, ao fazer-nos um chamado urgente à mudança do nosso modo de vida. Poderia também provocar a reversão desta precariedade. Só conseguiremos isso, claro, se sujeitarmos nossa sociedade a uma revisão radical, se pudermos encontrar uma nova forma de vida que nos torne imunes ao vírus do cansaço. Tem uma galera aqui interagindo ainda. Então, assim... Tem muita gente que está sofrendo, galera, como eu ia dizendo, porque não está no alto rendimento e porque não está lucrando. Consegue pagar as contas, sobra dinheiro e tal, mas não está escalando. Não está escalando na produtividade e não está escalando na conta bancária. Tem muita gente que está sofrendo por isso. Enquanto tem gente que está sofrendo porque não tem o que comer ou está sofrendo porque um ente querido morreu. Certo? Então, assim, eu até mencionei num outro papo
que essa sociedade do cansaço, do desempenho, é uma sociedade que se dopa para fazer tudo. Perceba que as pessoas, elas usam as mais variadas drogas para poder trabalhar mais, para poder estudar, para poder se concentrar, para poder comer, para poder parar de comer, para poder dormir, né? A gente tem uma série de problemas aí, né? Então, pessoal, o tempo deu uma estouradinha, mas eu queria adiantar uma coisa. Eu falei no começo da live que no final dela, três pessoas seriam escolhidas, né, para ganhar um livro, um exemplar do livro Sociedade do Cansaço. E promessa é dívida. Então, eu não vou fazer um sorteio mirabolante, não. Eu vou fazer umas perguntas bestas, só para justificar o fato da pessoa que vai ganhar um livro, justificar o fato que ela vai ganhar um livro, só isso. E aí é o seguinte, eu vou fazer a pergunta, quem primeiro responder vai ganhar o primeiro livro, e aí depois a pessoa que for apontada como a ganhadora vai falar comigo lá no Professor Kraus, @professorkraus no Instagram, para eu pegar os dados para poder enviar o livro para você, certo? A primeira pergunta é a seguinte, Byung-Chul Han, ele nasceu na Coreia do Sul, mas qual foi a cidade que ele nasceu? O primeiro que responder aqui vai ganhar um livro. Eu quero saber a cidade que ele nasceu. Quem primeiro colocar no chat, qual a cidade? A cidade. Ele nasceu na Coreia do Sul, mas qual foi a cidade? Quem primeiro disser aqui no chat vai ganhar um livro. Bora? A cidade da Coreia do Sul? Olha aí. Júnior ganhou. Júnior Videira, vai lá no @professorkraus, lá no Instagram, e já passa os seus dados lá, certo? Passa os seus dados para correspondência. Nome completo, rua, tal, CEP, enfim, as paradas, que eu vou mandar o livro para você. Beleza? Segunda pergunta. Vão ser três livros, então ainda tem dois, certo? Segunda pergunta. Qual é a idade do Byung-Chul Han? Júlio Vasconcelos ganhou. Júlio Vasconcelos ganhou, 62. Boa, Júlio. Mesma coisa, Júlio. Ó, vai lá no @professorkraus, lá no Instagram. Passa teu nome completo, CEP, endereço, tal, que eu vou combinar com você o envio do seu livro. Beleza? O último livro. O último livro vai para quem? Pergunta fácil. Em qual universidade o Byung-Chul Han ministra aulas atualmente? Qual universidade? Bora, galera. Último livro. Qual universidade que ele dá aula atualmente? O Robson ganhou. Valeu, Robson. Ele dá aula em Berlim. Muito bem, Robson. Mesmo rolê. Robson, vai lá no Instagram do professor Kraus, manda lá os teus dados para a correspondência, e aí nós temos aí os três ganhadores, foi o Júnior, o Júlio e o Robson. Beleza? Pessoal, eu queria separar um tempo para a gente bater papo, velho, mas eu realmente vou ter que encerrar a nossa live de hoje. Eu quero agradecer demais a participação de vocês, quero avisar que nós teremos outras lives, eu vou divulgar com certa antecedência. Provavelmente, galera, a nossa próxima live vai ser sobre Yuval Noah Harari, o autor de obras como 21 lições para o século XXI, Sapiens, Homo Deus, Notas sobre a Pandemia. Nós vamos falar sobre algumas ideias do Yuval Noah Harari, certo? E aí tá na fila, depois da live do Harari, vai ter uma live falando sobre o Slavoj Zizek, certo? Tá na sequência aí, o Slavoj Zizek.
Eu quero agradecer demais a presença de vocês, em especial a presença de alguns amigos, o professor Elton, Rômulo Lourenço, João Paraíso, uma galera que, enfim, altos brothers. Vamos produzir muita coisa aí, sem exaustão e cansaço. Sem exaustão e cansaço, mas nós vamos produzir bastante. E aí eu vou sempre trazer um PDFzinho, sabe, para ajudar a nortear a nossa discussão, porque aí você tem alguma coisa para também, né, fixar um pouco mais essa ideia. Todas as referências que eu coloquei no PDF são da Sociedade do Cansaço e também da entrevista que ele deu, o Byung Chul Han, para É o País. Um salve para Macapá, terra da Juliana Malheiros. Vamos aproveitar o final da live para vocês me dizerem aí. Me digam no chat onde é que vocês estão, qual a cidade, qual lugar do Brasil ou fora do Brasil que vocês estão. Vamos aproveitar aí esse final, só para eu ter uma noção de onde vocês são. Digam aí. Eu estou aqui em João Pessoa, na Paraíba. O Júlio está em Recife. O Júnior está lá em Sorocaba. Um abraço para a galera de Recife, um abraço para a galera de Sorocaba. E aí? Tá Piratiba, em São Paulo, a terra do Renato. Maria Reis está no Recife. Ponta Grossa, no Paraná. Feira de Santana, na Bahia. Um abraço para vocês aí. A Carol, de Fortaleza. Pacifica, no Rio Grande do Norte. Juazeiro do Norte, Ceará. Lisboa, em Portugal. Um abraço aí, Aimê. Fagner, do Recife. A Beatriz Aparecida, de São Paulo. Velho, estou muito feliz de estar com vocês aqui. Valdete está falando. Obrigado, professor. Foi ótima live. Que venham muitas outras. Adorei. Um abraço. Um abraço para todos vocês, pessoal. Estou encerrando agora. Se cuidem. Muita saúde para vocês e para a família de vocês. Certinho? E luz na caminhada. Tamo junto. Tchau, tchau.